pessoal do meu canal, do seu canal, do nosso canal. Hoje eu vou fazer mais um vídeo. O vídeo de hoje é um vlog da primeira fogueira de São João. Então vamos pro vídeo. Agora eu vou mostrar o meu look. Olha aqui o meu vestido, ó, cheio de florzinhas. Tem dois babadinhos aqui, ó. E ele é aqui no joelho. Aqui, ó. Acima do joelho. E atrás dele, deixa eu ver se eu consigo mostrar. Aqui atrás tem dois babadinhos também. Aí aqui de acessório eu coloquei esse laço, esses brincão, que não é meu. A minha make aqui, aquele anda só. Dá foto comendo milho. Alô. Olha ela comendo milho e a minha mãe aqui. Aqui, ó. Uma sombra azul e um batonzinho. Bem simples. E duas trancinhas. E o meu sapato é uma sapatilha. Meu sapato é uma sapatilha. Tchau, Acho vó. que a missa terminou às 8h30. Vai pra missa, né? Tá à noite. E o celular tá sem flash. Peraí, Ceci. Deixa eu passar, Ceci. Por isso que tá tão escuro, mas nem tá tão à noite assim. Gente, olha aqui canjica que a gente vai comer mais tarde. Uma delícia. Fala oi, Lô. Aqui, ó. A Lô foi pro quintal. Nem falou oi, não foi? Tá tão entendida comendo milho que nem tá ligando. Tá me dando vontade de comer canjica. Vou deixar esfriar aqui. Outra, né? Porque vocês comem milho. Querem tapioca? E o cachorro. A fogueira. Aqui, agora vamos soltar a chuvinha com a Lô. Tá bem escuro aqui. Tá bem? E a alegria com que ele trabalha, isso não é normal, não. Ô, mãe, não tem como, a senhora fica aí. Ai, vai lá. Ah, não, é só. A casa que eu comprei foi boa, não foi? Foi. Sabe, Vitória, só dá chovia, menina. É que não presta essa bosta. Chovia ruim, né? É. Já não é. Pega outra. Ai, eu.
Vai, Lô, gira, gira. Eita, falhou. Vai de novo, vai, Lô, vai. Gira de novo, isso, vai, vai. Gira de novo. Vai, gira. Fica batendo pra pegar ela. Olha os pés. Olha os pés, vai de novo. Vou me largando agora, o coração passa vergonha, porque quando a pessoa tá assim, a pessoa quer cuspir, né? Na escola eu tossi tanto, hoje eu tossi tanto. Saí 2 vezes pra aqui banheiro. Nossa, essa aqui não vai acabar, não. Não, meu filho, não fogo, não se queima. Lá na sala tem ar. Eita. Ainda pegando o louco. Vai, Lô, gira. Tá expulsando a fome. Vem, Paulo. Você tá puxando só, né? Ó, igual a outra aí. Era Elas eram mais bonitas, né? Era mais forte. Eu acho que tem que fazer demais. Vai pra lá, porque tu é doida. Eu tô com azar hoje. Pior que era mesmo, era tão grande. Ainda cheio. Nunca vai queimar o cabelo daqui. Minha mão vai cansar. Das meninas. Ó o coração, ó o coração. Menina, tô lá. Olha o coração, acho que tá melhor. Vai estar muito ocupado. Funcionou! Gente, olha o que eu vou fazer. Olha a festa! Soltei logo um bocado de uma vez. Agora eu vou ver se alguns ficou sem soltar, né? Vai. 1, 2, 3 e... Voltamos já! Agora eu vou colocar e ela vai pisar. Escutem os barulhos. Vai. Presta não. Vai. Força. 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 Mais um. Mais outro. O último. Vai lá, vai, vai, vai. Outro aqui. Eu ia colocar uma casa. Peraí, deixa eu ver. Fecha aí! Vamos na folia, todo mundo ligado. Eu inventi essa música agora. Então vamos ver se tem mais. Gente, vamos ver se vocês conseguem ver. Fica em pé, Lô. Vamos soltar. Fica em pé. Vai, vai, vai. Força, força. Vai, vai, vai. Com força, vai. Assim, ó. Pá! Ah, esse não presta não, deixa eu ver. Presta não esse. Não prestou, vamos pro segundo. Vamos pro segundo. Vai, pisa. É força. Joga assim, joga. Isso, joga de novo. Vai, vai pegando, vai pegando. Gente, tá muito escuro aqui fora na área de serviço. Ui, ela pocou. Tá muito escuro mesmo. Então a gente vai ficar aqui soltando. Depois eu falo com vocês. Vou cortar um pedacinho de pamonha. Minha avó quem fez.
Nota 10, vó. Te amo. Gente, a primeira chuvinha não deu certo, mas as outras até que funcionaram bem. A gente solta o traque-traque ali, desculpa isso, porque tá muito escuro ali fora, que já tá tarde, né? Na verdade, ainda são 7h20 aqui. Ainda são 7h20. Tá essa escuridão toda, mas é porque no celular, mas aqui nem tá tanto, se vocês estivessem vendo. Vou assistir um pouquinho, depois eu vou soltar mais chuvinha, porque compramos 2. Vou descer! Vai, desce! Joelma? Segura, rico! Ei! Foguete, vídeo dançou essa. Dança a quadrilha na fogueira. Isso aqui é São João. Toda alegria, toda energia, Alegria no meu coração. Meu coração. Meu São João. Bora, vó! Meu coração. Vou filmar todo mundo, desce, Lô. Meu São João. Oh, meu São João, pra subir com você no balão. Vai, não, vai. Meu São João.